Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje então eu vim falar sobre bagagem do Trotsky. O Trotsky, caso vocês não conheçam, é um ilustrador e desenhista uruguaio e ele tem um trabalho que eu acho assim incrível. Eu acho o trabalho dele muito, muito bonito. Bom, eu recebi esse livro da Lote 42 e já faz uns 2 anos mais ou menos eu li os Desenhos Invisíveis dele e tem vídeo para esse livro aqui no canal, eu vou deixar o link ali embaixo. Enfim, quando eu soube que eles iam lançar mais um, eu fiquei muito animada, porque eu acho que ele tem um trabalho muito, muito legal. Bom, eu vou dar uma folhada pra vocês, mas eu acho que dá pra ver que o livro dele não tem palavras, né? Isso aqui não é uma história em quadrinhos, propriamente dita. São meio que charges, eu acho que a gente pode usar esse termo, ainda que eu acho ilustrações talvez seja um termo melhor. É de uma página normalmente. E é difícil falar sobre ele porque, enfim, é difícil transformar tudo isso que a gente percebe nessas imagens em palavras, mas eu vou fazer meu melhor. Bom, esse livro aqui tem alguns temas recorrentes. Uma delas é o céu, né? O céu é um tipo de cenário que aparece com frequência. Assim como estrelas, chuva, enfim, coisas que remetem ao céu. Outro tema frequente são coisas relacionadas à música, então notas musicais ou instrumentos, enfim, aparecem com alguma frequência. E acho que também com alguma frequência a gente tem algumas cenas de cidade, tipo prédios, enfim, construções. Eu acho que também é um tema que acaba aparecendo aqui. Árvores, plantas também é outra coisa que aparece muito. E claro, pessoas, né? Acho que a maior parte dos desenhos tem alguma pessoa envolvida. Para mim, essas imagens dele me remetem muito a questões de relacionamento, questões individuais, de sentimento e coisas assim. Então, às vezes é uma ilustração que parece bobinha, mas que eu acho que conta muito pra gente. Assim, expressa muito sobre um sentimento ou um personagem, alguma coisa assim. Ah, esse aqui é uma gracinha. Ah, esse aqui também. Então, várias ilustrações dele usam uma técnica chamada trompe-l'œil, que é uma técnica francesa de enganar os olhos. Ele faz isso de um jeito muito legal. Essa sensação que a gente tem que o desenho é tridimensional, enfim, essa brincadeira com a perspectiva do desenho, ele faz isso algumas vezes, o que eu acho bem interessante. Ele faz de um jeito tão simples, tão intimista, tão suave, que eu acho uma graça. Eu me apaixono muito fácil pelos desenhos do Trotsky. Bom, quando eu tava lendo esse livro, eu fiquei pensando em como que eu ia conversar sobre ele com vocês. E eu fiquei lembrando de um livro que eu li já faz muito tempo. Foi no começo da minha primeira faculdade, isso foi então em 2008. É um livro do Alberto Manguel chamado Lendo Imagens, em que ele discorre sobre ler imagens, né? Diferentes maneiras que a gente tem de ler imagens em sociedade. Ele se baseia em algumas obras específicas. E vai levantando isso. Eu não tenho o livro em casa, então eu não consegui consultar detalhes mínimos, mas eu consegui achar umas anotações que eu fiz na época. E especificamente duas maneiras de ler imagens que ele comenta me associaram muito ao tipo de ler as imagens desse livro. A primeira é ler as imagens como narrativa, que é você olhar para uma imagem específica. E meio que imaginar o que existe, a narrativa por trás dela, ou seja, quem são essas pessoas, como é a vida, como que essa pessoa se sente, como que, enfim, criar esse contexto para a imagem. Claro que isso é uma coisa um tanto inconsciente, assim, né? Não é, nossa, eu abri nessa imagem, agora eu vou ler dessa maneira. Não, é só a reação que você tem perante uma imagem. Mas essa daqui, por exemplo, que esse aqui é mais um quadrinho mesmo, eu acho que traz muito, muito essa sensação. Deixa eu ver o que mais. Essa daqui, para mim, é uma que definitivamente traz essa questão.
Mas um que eu acho que remete muito a essa questão de narrativa é essa daqui. E outra atitude perante as imagens, ela é a imagem como uma ausência. Então é aquela coisa do que não está na imagem. E fazer essa brincadeira com isso e as leituras que essa situação permite. E eu acho que isso acontece aqui também. Essa imagem, por exemplo, é ótima disso, eu acho. Ou essa daqui. Você gosta de ilustração e ainda não conhece o Troche, eu acho que você precisa conhecer ele agora. Eu acho o trabalho dele incrível, eu acho as imagens dele extremamente bonitas, extremamente poéticas. E não é aquelas imagens que você só vai folheando o livro e ah, tá. Você realmente fica preso naquilo por algum tempo. É muito gostoso. Enfim, eu sou apaixonada pelo trabalho dele. E é isso que eu tinha para falar para vocês, eu acho. Se alguém já conhece o trabalho do Troche, me avisa nos comentários. Com frequência, inclusive, tem ilustrações dele na Folha de São Paulo, caso alguém queira dar uma olhadinha também. E, enfim, eu acho ele sensacional. E bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até mais. Tchau, tchau.